Estamos hoje aqui reunidos para celebrar o casamento de Guilherme e Celina. Sim. Sim. Eu os declaro marido e mulher. Agora o noivo já pode beijar a noiva. Hoje eu tive medo de acordar de um sonho lindo. Garantir, reter, guardar essa esperança. Ando em paraíso, descaminhos, precipícios. Ao seu lado eu vejo quem ainda sou uma criança. O que, gente? O que? Meus amigos, eu queria dar uma notícia. E a porta da igreja, por acaso, é lugar para se dar notícias? Não será um discurso, senhor prefeito. Mas, nesse momento de felicidade, ao lado da mulher da minha vida, eu queria comunicar a todos que eu vou me candidatar a prefeito de Ventura nas próximas eleições. Timóteo, que criança, quando nasce, a mulher grita, filho. Timóteo,